7 milhões de reais para proteger as fronteiras do país. Plano de segurança vai contar com a participação de 11 estados. Inflação em novembro sobe 0,5%, mas desacelera nos últimos 12 meses. E veja também. Alunos de escolas públicas vão ter mais acesso a livros, filmes e obras de arte. À medida que ele adquire conhecimento na escola tradicional, ele fica mais livre para emitir opiniões. Em época de férias escolares, um alerta sobre o risco de acidentes domésticos. Nunca deixar vasilhas com água, né? Desprotegida, destampada. A piscina tem que ter proteção. O NBR Notícias começa agora. Boa noite. Olá, boa noite. A inflação registrada em novembro teve alta de 0,52%. Os preços dos alimentos e das bebidas tiveram as maiores altas, mas a taxa acumulada em 12 meses teve queda. Os números foram divulgados hoje pelo IBGE. O IPCA, Índice de Preços ao Consumidor Amplo, apresentou variação de 0,52% em novembro, um aumento de 0,09 ponto percentual em comparação ao mês de outubro. Em 12 meses, o índice acumula alta de 6,64%. O preço dos alimentos, em especial da carne, puxou a variação para cima. Também contribuíram para esse resultado os custos com empregados domésticos e com serviços como manicure, cabeleireiro e costureira. Com isso, o grupo Despesas Pessoais foi de 0,22% registrado em outubro para 0,88% em novembro. Foi a segunda maior variação entre os grupos de despesas avaliados pelo IBGE durante o mês. O IPCA mede o custo de vida das famílias com renda mensal de 1 a 40 salários mínimos e é utilizado pelo Banco Central como medida oficial da inflação do país. E o IBGE também divulgou hoje a previsão para a próxima safra de grãos. O estudo indica a produção de quase 160 milhões de toneladas, volume 6,6% maior que na safra recorde do ano passado. A área a ser colhida ano que vem pode ultrapassar 48 milhões de hectares, com destaque para a produção de arroz, milho e soja. Os números da Companhia Nacional de Abastecimento também indicam que a produção nacional de grãos deve chegar a 159 milhões de toneladas. Mas, segundo a Conab, isto vai significar uma redução de 2,6% na comparação com a safra anterior. A produção de cana-de-açúcar na safra 2011-2012 deve chegar a 571,4 milhões de toneladas. Os dados foram divulgados hoje pela Conab. O número é 8,4% menor que o da safra anterior, que atingiu a marca de quase 624 milhões de toneladas. A queda se deve à baixa na produtividade, causada principalmente por fatores climáticos, como a estiagem de abril e outubro de 2010, a escassez de chuva em maio deste ano e a ocorrência de geada nos estados de São Paulo, Mato Grosso e Paraná. Do total de cana a ser esmagada, pouco mais da metade, 50,7%, tem como destino a produção de etanol. A produção de grãos também teve redução em relação à safra passada e deve alcançar 159 milhões de toneladas, um recuo de 2,4%. A confirmação da estimativa ainda depende de fatores de produção que interferem durante todo o ciclo. As culturas mais representativas, milho e soja, somam juntas 83% da safra nacional e são responsáveis pela produção de 131,6 milhões de toneladas. E ainda falando em colheita, a produção de laranja no estado de São Paulo vai aumentar para 375 milhões de caixas este ano. No ano passado foram pouco mais de 320 milhões de caixas da fruta. De acordo com os dados divulgados hoje pela Conab, o clima favorável e o uso de tecnologia vão contribuir para esse aumento de produção. O estado de São Paulo é responsável hoje por mais de 70% da produção de laranja do país. O governo do estado do Rio de Janeiro recebeu esta semana duas lanchas-patrulha para o Instituto Estadual do Ambiente. A iniciativa é do Ministério da Pesca, que só este ano cedeu 28 lanchas que vão auxiliar na proteção dos recursos pesqueiros do país. O repórter Adilson Mastelari conversa com o coordenador de apoio à fiscalização do Ministério da Pesca e tem mais informações. Boa noite, Adilson.
Boa noite, Lúcia. Essas lanchas, elas vão ser utilizadas tanto em fiscalização no mar quanto nos rios de todo o país. E é sobre isso que eu converso agora com Clemerson Pinheiro, coordenador-geral de apoio à fiscalização do Ministério da Pesca e Aquicultura. Bom, que tipo de parceiros estão recebendo essas lanchas do Ministério da Pesca e Aquicultura? Nós temos parceiros tanto na esfera federal como estadual. Todas as instituições que são responsáveis pela fiscalização ambiental, né, que é o elemento principal da manutenção da atividade pesqueira no país, a manutenção dos recursos pesqueiros, está recebendo essas lanchas no sentido de ter mais um elemento de apoio à ação de fiscalização de combate à pesca predatória e o exercício ilegal da atividade pesqueira. Como é feita essa fiscalização? Essa fiscalização ela é feita em mar, através de observação in loco da atividade pesqueira e observação também se as embarcações estão dentro dos critérios legais exigidos pela legislação, tanto ambiental como a legislação pesqueira. E o tipo de fiscalização, é aquela programada ou também através de denúncias que o Ministério e os órgãos ligados a ele recebem? Dos dois modos, né? Nós temos as operações que são programadas no âmbito do Ministério em conjunto com os seus parceiros e tem aquelas fiscalizações que são realizadas através de blitz, né, que onde nós chegamos sem que haja uma programação previamente estabelecida e que essa ação ela advém de denúncias da sociedade sobre o exercício ilegal da atividade pesqueira. E recentemente foram feitas fiscalizações e quais foram os resultados? Nós fizemos fiscalização, não necessariamente com o uso das lanchas, mas fiscalização dentro da atividade que está estabelecida na legislação, que é de competência do Ministério da Pesca, através de vistorias de empresas exportadoras de peixes ornamentais, mais especificamente as arraias, que são espécies que são controladas através de cotas. As empresas recebem anualmente um quantitativo para exportação de espécies que são liberadas dentro de uma lista positiva para exportação e nessa operação nós visitamos 47 empresas nos estados do Pará e do Amazonas e dessas 47 nós identificamos 7 com o exercício ilegal da atividade e como consequência nós já encaminhamos o cancelamento das cotas que foram concedidas. As fronteiras do Brasil vão receber reforço na segurança. Foi assinado hoje um termo de cooperação entre a União e 11 estados. A iniciativa faz parte do Plano Estratégico de Fronteiras. 37 milhões de reais vão ser investidos em projetos como monitoramento eletrônico, compra de equipamentos e modernização das polícias. A adesão ao plano vai possibilitar a participação conjunta de União e Estados na construção de políticas uniformes e integradas e fortalecer a segurança pública nas regiões de fronteira. A Secretaria Nacional de Segurança Pública do Ministério da Justiça já começou a análise dos projetos apresentados pelos estados. Desde situações de monitoramento eletrônico das fronteiras a outras situações de favorecimento das nossas polícias num plano institucional, num plano de ação funcional. O que eu quero, e também de equipamentos que podem ser fornecidos, o que eu quero apenas observar é que não será em momento algum remessa de recursos feita de forma aleatória. Tudo exigirá um plano, objetivos muito bem postos que serão acompanhados pelo Ministério da Justiça ao longo dessa execução. Participam do plano Pará, Amapá, Roraima, Amazonas, Acre, Rondônia, Mato Grosso do Sul, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Para o Ministério da Justiça, essa parceria entre Estados e União beneficia não só o Brasil e os estados fronteiriços, mas também as nações vizinhas. Eu tenho tido contato com, acredito, praticamente os ministros da Justiça do interior, da maior parte dos países, ou creio que todos os países que fazem fronteira com o Brasil, e a resposta tem sido muito positiva. Recentemente, inclusive, estive presente numa reunião com os ministros do interior do Mercosul e tivemos importantes pactuações, inclusive uma proposta de reunião conjunta para afinarmos um pouco mais as nossas ações na tríplice fronteira. Portanto, uma reunião entre os ministros do Brasil, a ministra da Segurança da Argentina e o ministro do Interior do Paraguai. O
ministro da Justiça também anunciou que, para dar apoio à segurança nas fronteiras, a presidenta Dilma Rousseff autorizou a contratação de 1.500 pessoas para a Polícia Rodoviária Federal e 1.200 para a Polícia Federal. Os concursos ainda não têm data marcada. O combate à violência contra a mulher foi um dos destaques do programa Bom Dia Ministro, que ouviu hoje Irini Lopes, da Secretaria de Políticas para as Mulheres. A ministra também falou sobre alguns aspectos que vão ser discutidos na terceira conferência sobre políticas para as mulheres, que será realizada na próxima semana aqui em Brasília. E destacou programas que ajudam a mulher a conquistar autonomia financeira. Nós estamos trabalhando linha de crédito, nós estamos discutindo capacitação dessas mulheres, levando em consideração o potencial regional, onde as regiões onde essas mulheres estão, onde elas moram. Nós destacamos os programas já aprovados, já contidos no plano plurianual, que se trata de inclusão das mulheres no mercado de trabalho formal, a discussão dentro do Congresso Nacional da Lei da Igualdade, a instalação de um sistema eficaz de fiscalização para reduzirmos a presença da mulher no mercado informal. Depois de 7 anos, a primeira universidade federal do país a adotar reserva de vagas para estudantes negros está comemorando os resultados. A Universidade de Brasília já formou mais de 1.000 estudantes pelas cotas. Ações afirmativas como esta foram discutidas em um seminário do IPEA, o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada. Aline tem 22 anos. Ela cursa filosofia na Universidade de Brasília. Entrou pelo sistema de cotas para negros. Eu vim de escola pública, né? Estudei com muitos amigos negros e negras. E só eu estou hoje na universidade. Então eu fico pensando, enquanto só eu estou aqui e eles não vieram junto nesse percurso, a política de ações afirmativas tem que existir para tentar contemplar, pelo menos, a minoria, porque a gente ainda somos minoria dentro da Universidade de Brasília. 123 instituições públicas de ensino superior adotam a política de cotas para negros. A UNB foi a primeira universidade federal a ter esse sistema. Hoje são 48. Ao todo, mais de 60 mil estudantes foram beneficiados em todo o país. Mas o número ainda é pequeno com relação ao total de ingressos no ensino superior. A população negra no Brasil é quase metade da população, né, nacional. O número de cotistas significa apenas 3,5% do total de ingressos que entram nas universidades cada ano. Ou seja, isso é ainda uma espécie de uma conta d'água. Ainda falta muito, faltam décadas para a gente chegar a um mínimo de igualdade racial no ensino superior. De acordo com o Censo 2010, mais da metade da população brasileira é de negros ou pardos, 50,7%. O sistema de cotas nas universidades é uma das chamadas ações afirmativas, ou seja, para dar a essa parcela da população igualdade de cidadania. O tema foi discutido hoje em um seminário no IPEA. O Ministério das Relações Exteriores apresentou os resultados de um programa de bolsas para incentivar a entrada de negros na diplomacia brasileira. Atualmente, de um total de 1.400, apenas 17 diplomatas são negros. Quem recebe o benefício de R$ 25 mil reais pode se preparar melhor e tem mais chances de passar no concurso do Itamaraty. De fato, há um déficit nesse sentido, quer dizer, a representatividade da população negra é pequena, né, no Itamaraty. Então, o Ministério, não apenas o Itamaraty, né, qualquer carreira de Estado que a gente for observar, a gente vai ver que existe esse déficit, mas o Itamaraty tomou essa iniciativa de facilitar o acesso, digamos assim, desse público. Isso é uma luta para décadas. Para longo prazo. Mais informações sobre igualdade racial, ações afirmativas e a população negra podem ser acessadas em um site especial do IPEA. As férias escolares já chegaram para muitas crianças e nessa época elas ficam mais tempo em casa e com isso a possibilidade de acidentes domésticos aumenta. O perigo pode estar em qualquer lugar de casa. E para evitar esses problemas, o Ministério da Saúde faz um alerta aos pais para ter atenção redobrada. Só em 2009, mais de 9 mil crianças entre 0 e 12 anos
foram atendidas nas principais emergências do país vítimas de acidentes domésticos. A psicóloga Karine tem duas crianças, uma de 7 e outra de 9. As meninas já estão de férias há uma semana. Ficam mais tempo em casa e também mais expostas à possibilidade de acidentes domésticos. Mas a mãe acredita que os acidentes podem ser evitados com ensinamentos e cuidados. Eu acho que uma das melhores maneiras de se evitar também é você, desde muito cedo, né, começar a criar uma consciência na criança dos riscos que ela corre com determinadas coisas, né? Objetos cortantes, por exemplo. Sempre falo para elas, olha, faca não é coisa para criança, né? O perigo pode estar na escada, na janela sem tela, na caixa de medicamentos, nos produtos de limpeza, numa panela em cima do fogão ou num brinquedo. De acordo com o Ministério da Saúde, o ambiente doméstico oferece muitos riscos para as crianças. Por isso, todo cuidado é pouco. Um segundo de descuido pode resultar numa grande tragédia. De acordo com o Ministério da Saúde, 60% dos acidentes com crianças acontecem dentro de casa. Deste total, as quedas são responsáveis por 53% dos casos, seguidos de queimaduras, envenenamentos, sufocamentos e afogamentos. O afogamento é a primeira causa de morte entre as crianças acidentadas dentro de casa. Por isso, o Ministério da Saúde dá dicas de prevenção e proteção. Nunca deixar vasilhas com água, né, desprotegida, destampada. A piscina tem que ter proteção, tem que ter grade, né, aquela tela cercando e protegendo. Tá? Os pais, ao dar banho nas crianças, crianças menores, não descuidar nem um segundo, porque um segundo pode ser fatal. Né? Que às vezes está dando banho, sai, vai buscar uma toalha, quando volta a criança já caiu e já se afogou. Né? Então está sempre atento, sempre olhando e tomar esses cuidados. Os alunos matriculados em escolas públicas vão ter acesso a livros, filmes nacionais e obras de arte. A democratização a bens culturais foi marcada por um convênio entre os Ministérios da Educação e da Cultura. Vão ser investidos 80 milhões de reais a partir de fevereiro do ano que vem. Nesta escola de Brasília, a leitura é coisa séria. Alunos do primeiro ao quinto ano do ensino fundamental são estimulados a ler pelo menos um livro por semana. A leitura é muito importante e também a gente aprende com ela. Primeiro eu vejo o título de livro para ver como é que é. Aí se eu achar bom, eu escolho. A professora diz que a leitura é fundamental para familiarizar os alunos com a nossa língua e considera que é muito importante garantir que as crianças tenham acesso aos livros. Ela está na terceira série, quarto ano, mas ela vai até a universidade, ela vai ter em contato com a leitura, com os livros, e isso que faz com que a criança aprenda a gostar de ler, ela tem esse acesso à leitura. O acordo de cooperação técnica assinado hoje entre os Ministérios da Educação e da Cultura vai levar para a rede escolar o programa Agentes da Leitura, que tem o objetivo de democratizar o acesso aos livros e formar novos leitores. O Agentes da Leitura vai treinar 4 mil jovens de 18 a 29 anos que vão receber uma bolsa mensal de R$ 400 para levar um kit de livros e promover atividades de leitura nas casas de alunos de escolas públicas, principalmente os beneficiários do Bolsa Família. O acordo entre os ministérios inclui ainda outras ações. O Cine Educação prevê o treinamento de professores que vão receber 100 filmes nacionais para exibir aos alunos. Serão 1.000 cines no ano que vem. O Mais Cultura vai selecionar projetos de escolas públicas que promovam o intercâmbio entre cultura e educação. O Programa Nacional Biblioteca Escolar vai garantir às escolas públicas acesso a livros de arte, CDs e DVDs, por exemplo. Será realizada uma pesquisa sobre as práticas culturais relacionadas com educação e haverá treinamento continuado para 10 mil professores de artes até 2014. Na primeira etapa do programa, que começa em fevereiro do ano que vem, serão investidos 80 milhões de reais para atender cerca de 1 milhão de estudantes. Segundo o ministro da Educação, a ideia é levar cultura para dentro da escola e educação para outras áreas. Nós vamos promover essa interação com recursos novos, ou seja, fazer com que a escola possa frequentar os pontos de cultura, mas a lógica é fazer com que todo o espaço público das cidades, né, a dinâmica
desses espaços públicos esteja subordinado, pelo menos nos dias de semana, a lógica da educação. Para a ministra da Cultura, a integração das duas áreas contribui para a formação de cidadãos conscientes. À medida que ele adquire conhecimento na escola tradicional e adquire também esse exercício de se expressar, de passar pelo filtro do seu conhecimento e da sua sensibilidade, ele fica mais livre para emitir opiniões. E hoje, quinta-feira, é dia de Cenas do Brasil. No próximo sábado é comemorado o Dia Internacional dos Direitos Humanos, que é tema do programa de hoje. Vamos apresentar o documentário Extremos, de João Freire, realizado pela NBR. De primeiro nós era lixeiro, agora não. Agora passou a ser catador, ser reciclado, ser mais não sei o que, mas de primeiro... Era igual um cachorro, vinha e jogava o lixo, ficava rindo de nós. Quem convive, principalmente, percebe que a gente, assim, é desprovido de direitos. Fazer com que os direitos humanos sejam assegurados a todas as pessoas, fazer com que a cidade seja mais justa e mais igualitária, é um desafio extraordinário. Portanto, nós precisamos investir os nossos recursos em políticas que garantam dignidade para esses brasileiros que vivem nesses espaços que são o próprio espaço, é o espaço da violação dos direitos humanos. O Dia Internacional dos Direitos Humanos é o tema do Cenas do Brasil, ao vivo, nesta quinta, 10 da noite, aqui na NBR. Participarão do debate Ramaís de Castro Silveira, secretário executivo da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, e Gilson Cardoso, do Movimento Nacional de Direitos Humanos. O programa vai ao ar, ao vivo, às 10 da noite, aqui na NBR. E os telespectadores podem participar com perguntas e comentários pelos telefones 61-3799-5866 e 3799-5867. Pelo e-mail cenasdobrasil@ebc.com.br ou pelo Twitter www.twitter.com/tvnbr. E a Receita Federal liberou hoje a consulta ao último lote deste ano de restituições do Imposto de Renda à Pessoa Física. Para quem tiver direito à restituição, o dinheiro vai estar nos bancos no dia 15 de dezembro. Para saber se teve a declaração liberada, basta acessar a página da Receita na internet. O endereço é o que está no seu vídeo. Nós ficamos por aqui. Outras informações a qualquer momento em nossa programação. Uma boa noite para você. Lembre que as reportagens do jornal estão na internet. Uma boa noite para você e até amanhã. Continue com a gente, NBR e a TV do Governo Federal.